shake it like you know it, baby. Come on and dance with me. A cidade do Rio de Janeiro pulsa com vitalidade cultural e artística, oferecendo uma infinidade de opções para aqueles que buscam experiências enriquecedoras. No coração desta efervescência encontra-se Campo Grande, bairro do Rio de Janeiro reconhecido como o maior bairro do Brasil e localizado na zona oeste da cidade. Apesar de não contar com um teatro municipal e abrigar o Teatro Artur Azevedo sob a direção do Estado do Rio, em Campo Grande, o verdadeiro destaque reside na resiliência e no empenho dos artistas, produtores e trabalhadores da cultura que, mesmo diante de desafios, mantém viva a chama da expressão artística na periferia. É através de seus esforços incansáveis que novas e empolgantes opções culturais e artísticas continuam a surgir, enriquecendo ainda mais o cenário cultural da cidade. Atualmente, o Teatro Artur Azevedo encontra-se em processo de reforma e o Teatro de Arena Elsa Osborne, teatro particular de uso público sob a direção do produtor independente Ives Macena. Teatro este que iniciou e abrigou por muito tempo um projeto do município de Rio chamado Lona Cultural, também encontra-se em reforma. Porém, isso não detém o ímpeto cultural da região. Graças à iniciativa dos produtores culturais independentes e do apoio das comunidades, o espetáculo não cessa. Um exemplo notável desse comprometimento é o Teatro de Bolso Valdir Onofre, situado em Pedra de Guaratiba, que continua a operar a todo vapor, graças ao esforço incansável do ator e produtor cultural Rodrigo de Castro. Além disso, março de 2024 foi marcado por duas importantes inaugurações que enriqueceram ainda mais o panorama cultural da cidade. No dia 15, Dan Teles e Michelle Namur, dois proeminentes artistas, deram vida ao Teatro dos Sonhos, localizado na Estrada do Campinho 4700, dentro das instalações da ONG Via Solidária. O evento contou com a presença de uma gama diversificada de artistas, celebrando a união em prol da arte. No dia seguinte, 16 de março, foi a vez do Teatro de Bolso Enir Marinho, em Cosmos Estrada de Paciência, no Espaço Cultural do Arte, ser inaugurado graças à iniciativa do ator e produtor Aldeído Duarte. Mais uma vez, diversos artistas se uniram para celebrar esse novo espaço dedicado à expressão cultural. Estas inaugurações são prova do comprometimento e da paixão dos agentes culturais da cidade do Rio de Janeiro em promover e preservar sua rica herança artística, garantindo que a cidade continue a brilhar como um farol de criatividade e inovação. TV Campo Grande RJ, está começando mais um Atualidades Periféricas aí na sua telinha, e hoje nós estamos aqui no Instituto Via Solidária no Rio de Janeiro, mais um ponto de cultura aqui no Rio de Janeiro, e você vai conferir hoje a inauguração do Teatro dos Sonhos, tá? Na direção de Dan Teles e Michelle Namur, e eu, Pedro Gomes e Maurício Osborne, que daqui a pouco vai estar aqui, vamos entrevistar várias personalidades que vão passar por aqui, por esse teatro. Então, fiquem ligados, porque esse é mais um ponto de cultura aqui do Rio de Janeiro. E você vai ficar ligado, que daqui a pouco eu tô de volta. Valeu? Vem! E eu tô com esse cara aqui, ó, Luiz Guimarães, total? Totalíssimo! E, ó, o que você espera dessa inauguração do Teatro dos Sonhos, né, cara? O que você tá esperando em mais um ponto de cultura, arte, aqui no Rio de Janeiro? Com certeza. É assim, super bacana, né? A gente ter essa possibilidade de ter mais esse espaço aqui, né? Pra gente fomentar a arte em todos os sentidos e tal, né? Vai ser muito bacana, sabe?
Aí, bem, isso acontece. Aí é o seguinte, eu tô muito feliz de poder somar nesse momento aqui. Até porque, né, tem aquele papo de sonhar não custa nada e tal. Esse sonho é tão real e a gente está realizando, né? Eu espero que as pessoas venham conhecer, sabe? Porque o espaço é muito bacana e aqui muita coisa vai acontecer de legal pra gente, mas pra vocês, tá? Maravilha, grato demais por isso aí, total! É isso aí, como disse Luiz Guima, muito obrigado, inclusive. Sonhar não custa nada, você sonhou e está se realizando. Mais um ponto de cultura para a Zona Oeste do Rio de Janeiro, e não só para a Zona Oeste do Rio de Janeiro, mas para todas as zonas do Rio de Janeiro. E a gente espera você aqui, tá? No Instituto Via Solidária, no Teatro dos Sonhos. Vem com a gente, total! É verdade, sim. Valeu, galera. Daqui a pouco eu tô de volta. Vem. Artista, mas essa aí é jornalista também. E é uma arte, né? De certa forma. E eu quero saber de você. O que você acha desse mais um ponto de cultura, arte, entretenimento aqui no Rio de Janeiro, como Teatro dos Sonhos, aqui na Via Solidária? Gente, maravilhoso o espaço. E, assim, o Dan, a Michelle, estão de parabéns por essa iniciativa. A gente precisa de mais espaços, mais pontos de cultura, né? 50, 100... em cada comunidade, biblioteca, teatro, enfim, galeria de artes. Isso aqui hoje simboliza um avanço para a gente que é da área de cultura, porque a gente pode aí interagir mais com a comunidade, trazer mais atrativos culturais para essa comunidade. Parabéns! E nós estamos aqui com a Silvia, né? Contemplando mais um ponto de arte, cultura e entretenimento. E você fica aí ligado na Web TV Campo Grande RJ, que eu tô voltando daqui a pouco com muito mais pra você aí de casa, não é isso? Isso aí. Então fiquem ligados que eu já tô voltando. Valeu! Mônica de Castro, produtora cultural. Segundo ela, eu já entrevistei ela. Eu quero saber qual é o momento da tua me falar, tá? E você, como produtora cultural, o que tá achando de ter mais um ponto de cultura no Rio de Janeiro? Cara, é de extrema importância, assim, eu tô muito feliz com esse espaço, né, na Zona Oeste, né, que é aqui o nosso recanto aqui, né, e que a gente não tem muito espaço, então tô achando sensacional essa iniciativa da Michelle com o Dan de trazer um teatro, né, quer dizer, montar um teatro, né, pra gente, produtores ou artistas da Zona Oeste. E você espera o que hoje aqui nessa noite, com vários artistas, com uma encenação incrível que eles já estão preparando, já vem rodando com esse show deles também há muito tempo, né? Então o que você está esperando dessa noite hoje? Cara, eu espero algo sensacional, porque são, assim, o Reduto de Campo Grande está aqui hoje. A galera toda veio para prestigiar essa inauguração maravilhosa do Teatro dos Sonhos. Ó, então faça como ela, tá? Venha, faça parte dessa festa maravilhosa, porque é muito importante ter pontos de cultura aqui no Rio de Janeiro. Então fiquem ligados que daqui a pouco eu volto com muito mais pra você aí de casa no Atualidades Periféricas. Um beijão, já já o Maurício tá de volta. O próximo é o Maurício, olha só. Tchau! Atualidades Periféricas, aqui! Novos pontos de cultura do Rio de Janeiro! E hoje, inauguração do Teatro dos Sonhos, com a direção de Michelle Namu e Dan Teles, aqui no Instituto Via Solidária, aqui na Estrada do Campinho, Campo Grande. E estamos aqui em Santa Margarida com ele, gente, o divo da música da Zona Oeste, Weber Werneck. Qual é o sentimento de estar numa inauguração de um novo espaço cultural, como um novo teatro, e chamado Teatro dos Sonhos? Olha, muito feliz. Bom dia, boa noite, boa tarde para todos. Atualidades Periféricas, Web TV Campo Grande RJ, mais uma vez juntinhos. Eu estou muito feliz porque o ano de 1954 foi o ano em que foi criado o Teatro Arthur Azevedo, Campo Grande, Rio de Janeiro, e também o Teatro de Arena, né? Elza Osborne. E atualmente estão em obra e nós estamos sem um aparelho cultural, né? Temos mais de 800 mil habitantes, isso é um absurdo. Quer dizer, quando eu soube através da Michelle e do Danteles que teremos um novo espaço teatral, o coração do Preto Velho ficou muito feliz mesmo. Vamos desejar que os deuses da cena, né, possa fazer daqui realmente
momentos maravilhosos para a nossa cultura, para a nossa população. Que lindo! Parece até o divo mesmo, o meu divo. Weber, deixa eu te fazer só uma pergunta. Quando que teremos Weber Werneck no Teatro dos Sonhos? Olha, se possível até hoje ou amanhã. Porque o meu apelido é o seguinte: me chama que eu vou. Esse é Weber Werneck, meu parceiro, meu amigo, valeu, meu divo. E Atualidades Periféricas volta já. Atualidades Periféricas, novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E hoje estamos aqui na inauguração do Teatro dos Sonhos, aqui na Estrada do Campinho, em Campo Grande, e com essa personalidade, porque isso aqui é uma personalidade, gente. É mais do que pessoa. Ó, Neres Cavalcante, meu amigo, meu irmão, meu diretor, meu coreógrafo. Você já foi tudo meu, né? É verdade. Neres, me fala aí qual é o sentimento de você estar hoje numa inauguração de um novo teatro aqui em Campo Grande e com o nome Teatro dos Sonhos. É, parece um sonho, né? É. Enfim, eu sou muito barata de arte, então eu inclusive tenho o hábito de dizer que eu gosto de arte por toda parte e estou ansioso para conhecer, né? Muito ansioso e torcendo para que seja incrível, que seja legal, que possamos ter esse espaço por bom tempo. Que lindo! Tá vendo que é uma personalidade? Neres, me conta aqui. E você tá em cartaz agora, no momento, em algum lugar? Vamos divulgar, já que você tá aqui, né? Vamos falar onde que você estará hoje aqui. E amanhã, depois da manhã, aonde, Neres? Domingo que vem, no Teatro Brigitte Blais, em Copacabana, às 19h30, com um espetáculo com canções de Chico Buarque, chamado Indecente. Indecente? Indecente, é. Indecente? Indecente? E nem combina comigo, é? Nem combina, né, Neres? Bom, estarei lá com o Neres também, isso, em Copacabana, tá, gente? Vamos lá. E hoje vamos para o Teatro dos Sonhos aqui em Campo Grande. Beijo. Beijos. Arte por toda parte. Atualidades Periféricas em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E hoje aqui em Campo Grande, Estrada do Campinho, o Teatro dos Sonhos, inauguração hoje. Estamos aqui com ele, ele mesmo, Ives Macena. Ives Macena, ele que é diretor, fundador do Teatro Rural ali do Estudante, Teatro de Arena Elson Osborne. Ives Macena, criador da Lona Cultural de Campo Grande. É, na verdade, das lonas culturais você é o criador. Não, das lonas não, mas de Campo Grande eu sou, com certeza. Ives, qual é a sensação de estar inaugurando o novo teatro aqui em Campo Grande? Olha, eu fico muito feliz porque nós vivemos numa cidade como Campo Grande, o maior bairro da América Latina, a maior quantidade de estudantes da América Latina, o bairro que mais arrecada ICMS no Rio de Janeiro, e a gente tem poucos ou quase nenhum equipamento de cultura. Precisamos ter mais equipamento de cultura, precisamos ter mais teatro. Quanto mais teatro, quanto mais espaços culturais forem inaugurados para a nossa classe, para nós todos, é um prazer. Imagine você que, do título que eu falei, Eu não disse que Campo Grande não tem um espaço municipal de cultura. Com essa riqueza artística que tem, com tantos músicos, com tanto artista plástico, com tantos dançarinos, enfim, com tantos músicos, já falei, com tantos atores, nós não temos um espaço municipal de cultura. Nós não temos um teatro de cultura do município. Isso é muito triste. Entendeu? A gente precisa trabalhar para que essa situação se reverta. Sim. Peço desculpa pela minha voz, porque eu ainda estou me recuperando, né, desse negócio que eu tive aí. Não, olha, a tua voz está linda. É aquilo que ele falou, a gente precisa de mais espaço, porque temos uma riqueza imensa, um tesouro imenso aqui na Zona Oeste, de artistas, tanto que eu sou um dos seus filhos, né? Não é à toa que eu me chamo Maurício Osborne, filho de Ives Macena.
É verdade, Maurício já está conosco há muito tempo, né? Já participa conosco desde lá de trás, do início da lona. E a Elsa Osborne foi contemplada com esse ator que herda seu sobrenome, Osborne. Maurício é gente fina. Meu amigo, ele me chama de pai e eu aceito isso com muita honra. Obrigadão, paizão! E a Atualidade Periféricas volta já! Atualidades Periféricas aqui, Maurício Osborne, em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E hoje, a inauguração do novo Espaço Cultural e Teatro dos Sonhos, com direção de Michele Namu e Dan Teles. Então já tá bombando aqui o hall. Aí eu encontrei com quem? Esbarrei assim, ó. Com uma Namura aqui no hall, gente. É, a Namu. Ó, Nadir Namu. Nadir Namu é a mãe da Michele Namu, não é? Sim. E qual é a sensação da filha estar realizando um sonho? Eu estou maravilhada. É o sonho dela, né? E são muitos anos de luta, né, dela e tal, na arte, na dança, no teatro, enfim. E eu vejo, né, se concretizando. Tô feliz, feliz demais. E que sensação a senhora tem? Ou seja, o que que a senhora espera? O que que a senhora espera que vai acontecer hoje nesse novo palco em Campo Grande? Ah, muita coisa. Com essa inauguração, muita coisa. Muitos artistas vão se apresentar aqui, artistas nossos que eu já vi, né? E, enfim, vai ser um sucesso. Vai ser um sucesso! O primeiro de muitos, né? Isso aí. Obrigado, Nadir Namu. Ó, e Atualidades Periféricas volta já. Thank you.
atualidades periféricas aqui em Novos Pontos de Cultura no Rio de Janeiro. E tô sendo picado, gente! Picado pelo dengue! Denguinho, vem cá, Denguinho! Oi. Denguinho, meu lindo! Você que é o dengue, que tá correndo perigo nessas regiões. Sim. Me fala, qual é a sensação de estar inaugurando o teatro aqui em Campo Grande? Bom, a sensação é muito boa, agradeço pelo convite, mas deixa uma aguinha parada para eu poder reproduzir os meus mosquitinhos, meus filhotes, para contaminar o povo, né? Porque vai fazer o quê, né? A gente faz tudo errado, deixa as vasilhas cheias de água, deixa muito a caixa de água aberta, aí eu me alimento, né? Aí eu vou ser feliz. Então, tirar a aguinha do vaso, gente, pelo amor de Deus. Colaborem, a dengue, ela é uma brincadeira, ela mata. A dengue, ela mata. Tô aqui, ó, brincando, mas isso aqui é coisa séria. Isso é Adeildo Duarte, grande ator, diretor teatral e professor de teatro aqui da nossa região. E atualidades periféricas, volta já, porque eu vou correr com dengue. Voltei, Maurício deixou um pouquinho pra mim, né, meu diretor? Tô precisando também falar um pouquinho, tá? Tô com o Rubinho Sá, que é músico, né, o cara do reggae. Eu quero saber de você, cara, quais são as suas expectativas pra essa noite maravilhosa aqui no Via Solidária, no teatro, inauguração do Teatro dos Sonhos? Ui, a expectativa tá mil e estamos aqui pra poder... Eu tô aqui pra representar a minha banda, Mama África, que infelizmente não vai poder todos os componentes estar presentes, mas eu estou aqui para representar a força do reggae, a consciência, liberdade para dentro da cabeça, meu amigo. E assim, eu quero saber de você, Rubinho Sá, o que você acha de mais um ponto cultural aqui no Rio de Janeiro, né, cara? Que é muito importante, né, ter pontos culturais no Rio de Janeiro. O que você acha de mais um ponto como o Teatro dos Sonhos? Maravilhoso, porque essa região aqui da Zona Oeste... Não vou dizer que é esquecida, mas às vezes parece que a gente se sente um pouco esquecidos por aqui com a questão da cultura, entendeu? Infelizmente, a gente às vezes não tem tanto lugar para se apresentar, mas tá bom demais. Tá muito bom mesmo um espaço desse, um teatro popular, para que qualquer artista possa vir para cá e apresentar a sua arte também. Muito 10. Então faça como o Rubinho Sá, você também, cara. Venha pra cá, pro Via Solidária, aqui no Teatro dos Sonhos e Web TV Campo Grande RJ, apresentando pontos culturais pra você aí de casa. E ó, saia do sofá e vem curtir um pouquinho mais de arte você também, tá bom? Daqui a pouco eu tô de volta com muito mais no Atualidades Periféricas, trazendo pontos culturais pra você. Vem! Novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é grande, gente! E hoje estamos aqui na inauguração do Teatro dos Sonhos, no Instituto Via Solidária, aqui na Estrada do Campinho, em Campo Grande, com ele, José Mário Siqueira. Esse cara, ó, é babado da antiga aqui de Campo Grande. José Mário, qual é a sensação de estar inaugurando com sua filha, sua neta, com a família, aqui um novo espaço cultural em Campo Grande? Olha só, a emoção é grande, né? Em ver minha filha se apresentando no palco e saber que ela aprendeu legal comigo também, né? Que eu comecei lá no Teatro de Arena, na Lona Cultural de Campo Grande, comecei com Regina Pierini e hoje estou aqui prestigiando minha filha na inauguração desse teatro aqui, do Teatro dos Sonhos. Entendeu? É uma emoção grande. É como se fosse um sonho se realizando, né? É um grande sonho se realizando. Se dependesse de mim, ela já estaria nesse mundo, nesse meio há muito tempo. Mas não depende só de mim, né? Então, agora ela está voltando a fazer teatro, né? Ela já fez a peça Nossa Era do Rádio, ao lado de Alex Montezani. E hoje está aqui com Danteles e Michele Namur, inaugurando esse espaço maravilhoso. Que seja um teatro com mais jovens, adultos, idosos, que seja frequentado por todo tipo de gente, todo tipo de artista, para trazer mais arte para nossa, para essa região aqui, não é isso? Isso, isso. Atualidades Periféricas volta já com Maurício Osborne ou Pedro Gomes, tanto faz. Thank you.
Aí eu escuto: oi, Alci, é ele mesmo. Dá pra ler o que, meu filho? Lerei. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora por na valsa. A vida é tão rara. Enquanto o povo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, periféricas aqui em Novos Pontos de Cultura no Rio de Janeiro, e hoje inauguração do Teatro dos Sonhos, e ó, com eles que são os sonhos e realidades, Michele Namur e Dan Teles, os diretores, né, fundadores aqui do Teatro dos Sonhos. Primeiro Michele, né, primeiro as damas, então vou dar até um cabelo em você, Michele Namur. Qual é a sensação, qual o sentimento de estar realizando o Teatro dos Sonhos aqui hoje? O Teatro dos Sonhos, ele foi feito para nós artistas podermos levar com todo o amor do mundo para o público todo. Para quem nunca veio ao teatro, para quem tem medo de vir ao teatro, para quem acha que o teatro é caro demais, inacessível. Aqui vai ser um teatro para todos nós, para o artista colocar sua obra aqui, para o artista vir fazer o que sabe de melhor e para o público aproveitar da melhor maneira possível. O Teatro dos Sonhos é um sonho meu, de 40 anos de carreira, é um sonho para todo mundo que ama arte, cultura e entretenimento. Estou muito feliz. Que lindo! Um sonho dela que também é dele, gente. Também é desse palhaço aqui do Dante. Eu chamo de palhaço com orgulho, porque todo palhaço é lindo. Danteles, fala pra mim, Danteles, qual é a sensação de estar sendo um dos líderes aqui ao lado dessa bailarina linda, comandando esse espaço maravilhoso aqui para esses artistas? Eu quero dizer, qualquer artista que tiver que vir vai estar com a porta aberta. Conta pra mim qual é a sensação disso. Ó. Mentira, dói, mas é gostoso. Esse negócio de fazer arte é difícil. Maurício tá aí, eu acho que quase... São 30 anos de teatro. 30. Você sabe que... Ah, dane-se o nariz. E você sabe como é, né? É difícil carregar, arrastar o piano. Todo mundo quer ouvir música, mas carregar o piano ninguém quer. E a gente, você,
eu, Michele, Eli, Patrícia, que é o Espaço Funil, todo mundo, cara, as pessoas vão, mas elas não entendem os bastidores, né? Você sabe disso. E a gente tem o orgulho de estar trabalhando para todo mundo, para fazer espaços para a gente poder produzir arte. Logo em breve, Maurício Osborne aqui com a gente. E a gente está muito cansado, eu estou com dengue, mas a gente está muito feliz também. Realização de um sonho. Obrigado. Olha, agora para fechar, vamos falar junto. Todo sonho vira realidade. Vamos lá. Um, dois, três. Vai lá. Todo sonho vira realidade, tá? Um, dois, três. Todo sonho vira realidade. Atualidades Periféricas volta. Atualidades Periféricas em pontos, novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E agora com duas beldades da classe artística. Músicos, cantores, dançarinos, bailarinos. Essa dupla é tudo. Johnny e Drica. Ó, a dupla. Johnny e Drica. Johnny, qual é a sensação, a emoção de estar realizando, conhecendo um novo espaço cultural? Olha, a gente está muito feliz e honrado. A gente passava, não conhecia o quanto que teria de potencial esse lugar aqui, que agora está abrindo as portas para a cultura de Campo Grande e toda a Zona Oeste. Eu me sinto honrado de estar aqui fazendo parte dessa história e com certeza será um sucesso aí sem fim. Esse é o Johnny, gente. E Drica, fala com a gente, Drica. Você que tá belíssima nesse vestido. Drica, você veio na inauguração de um teatro chamado Teatro dos Sonhos. O que que significa isso para você? Olha, é uma felicidade, em primeiro lugar. É um privilégio a gente estar aqui participando. E é uma emoção, né? É uma emoção, é um momento especial dessa união, né? No nosso lugar, o lugar que a gente vive, que a gente sonha, né? Então é realmente, assim, incrível. Está sendo muito bacana mesmo. Que lindo! E ó, depois dessas mensagens maravilhosas de Johnny Drica, eu queria fechar com uma sensação assim. Vamos falar junto? Todo sonho pode ser realidade? Um, dois, três. Todos os sonhos podem ser realidades. Atualidades Periféricas volta já! Atualidades Periféricas aqui da Web TV Campo Grande RJ, em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E hoje estou aqui, ó, no Instituto Via Solidária em Campo Grande, onde temos um Café Ascensão, que é uma livraria, uma editora Ascensão aqui em Campo Grande. É, liderada pelo Fábio. Daqui a pouco a gente vai conhecer ele. Mas agora, como eu estou na livraria Ascensão, nada melhor do que convidar Alice. Cadê? Você viu Alice por aí? Caramba! Você é o chapeleiro? Chapeleiro maluco? Eu vim nesse lugar maravilhoso. É. Conhecer o espaço chamado Teatro dos Sonhos. Olha que lugar sensacional. A Alice deve vir pra cá. Porque a Alice gosta de cultura. A Alice ama a arte. A Alice adora coisas bonitas e gostosas. E vai ser aqui hoje, na inauguração do Teatro dos Sonhos. Que lindo! Obrigado, Chapeleiro. Olha, eu tô até tremendo de emoção, porque é muito bom bater um papo com um personagem que a gente sonha em conhecer na realidade. Você que veio desse mundo da literatura, o que traz como mensagem para quem é jovem, quem quer cultura, quem quer teatro, quem quer arte na vida? Leia. Leia muito. Leia muito bom. Principalmente o livro que eu estou. Que Alice está, que o gato também está, mas leia, gibi, leia tudo que seja bom para ler, tá bom? Esse foi Rogério Rimes, o grande ator, que lindo! Rogério, bacana demais você vir com seu personagem ilustre, maravilhoso, uma maquiagem impecável, até um beijinho você merece. Ai, babo, minha maquiagem. Rogério, qual é a sensação de ter um novo espaço como o Teatro dos Sonhos? Eu acho muito legal porque vai ser inauguração hoje daqui no Teatro dos Sonhos e amanhã lá no Teatro Animarinho, né? Lá em Paciência, do Adedo Duarte. Eu acho, pô, 15 e 16, dois dias de
Arte e Cultura, inauguração de um espaço que vai ser importante, né, para as pessoas aqui da Zona Oeste. É porque eu acho que está fechado o Arthur Devedo e também a Lona Cultural. E essa vai ser o nosso refúgio. Vai ser um lugar para a gente correr para cá poder ver arte e cultura. Vai ser sensacional. Ele é lindo, gente. Atualidade Periférica de volta já. Ou seja, vamos pra lá pro Teatro dos Sonhos? Vamos? Vamos. Um, dois, três. A gente pisca e vai aparecer lá. Um, dois, três. Pontos novos de cultura aqui no Rio de Janeiro. E hoje eu estou na inauguração do Teatro dos Sonhos com essa beldade da classe artística e beldade da minha vida, Maria Zenaide. Maria Zenaide, meu amor, minha diva. Maria Zenaide, qual é a emoção de estar participando de uma inauguração chamada Teatro dos Sonhos? Maurício, é impressionante, porque o que a gente mais precisa no momento, além de educação, é arte. Precisamos de arte, inclusive, para nos curarmos de tantas mazelas que a gente passou de uns 3 anos para cá. E é um teatro, é um lugar que cabe mais de 500 pessoas, mais de 500 lugares. Então isso é muito importante, e eu acho que mais importante é esse encontro da gente aqui hoje. Porque se você olhar, quase todo mundo aqui faz arte, quase todo mundo que está aqui presente. Isso quer dizer o quê? Que por mais que a gente ache que a gente é desunido e tal, não, na verdade a gente não é. Na verdade a gente é muito carente mesmo. E tá todo mundo junto aqui é de uma felicidade, é de uma emoção impressionante. E a gente tem mais aqui prestigiar. Inclusive amanhã reabre mais um teatro, que é o do Adeildo, lá em Cosmos, né? Então a gente tem que estar presente, não é nem, ah, eu não sei se eu vou, não, tem que ir, temos que estar juntos, né? Não adianta falar e não estar junto, tem que estar junto. Isso é realmente um sonho se realizando. Sonhos se realizando, né? É. Porque é um teatro dos sonhos, e o teatro é o meu sonho, né? É. Até o próprio sonho, e a gente vai se realizar muito aqui. E ó, ela é atriz, é cantora, daqui a pouquinho a gente vai ver você no palco. Ah, pois não vamos? Pois vamos! Então, pra fechar a Atualidades Periféricas, que tal uma musiquinha? Não. Tá caindo o fulô! Tá caindo o fulô! Tá caindo o fulô! Tá atrapalhando o cantor. Canta, canta! Não! Tá caindo o fulô! Tá caindo o fulô! Tá caindo! Atualidades Periféricas volta já! E eu amassar! Não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Vai! Me diz mais uma vez, se eu já estou.
novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E hoje, inauguração do Teatro dos Sonhos. E estou aqui com esse magnífico artista, músico, compositor, dono de estúdio musical, gente, André Balbino. André, diz pra mim, qual é a sua emoção, sentimento, seu sentimento em realização de um novo espaço cultural nessa região? Como artista, eu me sinto muito feliz, porque a gente sabe que sozinho a gente não é nada. Então você ajudar os parceiros, os colegas, a levantar uma coisa que vai nos pertencer e pertencer à nossa região, eu acho fundamental, acho importantíssimo e estou muito orgulhoso de estar aqui hoje. E daqui a pouquinho a gente vai ver você no palco? Daqui a pouquinho tem André Balbino e Suburbano Som. Olha, ele e a banda vai tocar daqui a pouco. André, só para fechar, eu queria que você mandasse uma mensagem, como é um espaço novo, uma mensagem para quem tem que vir para cá. Quem você acha que tem que frequentar isso aqui? Todo mundo, não existe quem não deva vir. É um teatro que vai acolher música, vai acolher teatro, vai acolher artes plásticas. E é um espaço bacana dessa, é uma ONG muito bacana. E está abrindo uma oportunidade, ainda mais agora, nesse momento que os nossos teatros aqui principais em Campo Grande estão fechados, né? Então, fechado para reforma. Então a gente tem esse buraco que o teatro está preenchendo. E é um lugar para todo mundo, super plural, super bonito. Vem você também, vem para cá pro Teatro dos Sonhos. Além de Teatro dos Sonhos, é um teatro de família. Exatamente. Então, ó, somos família, somos irmãos. E nessa irmandade, Atualidades Periféricas vai voltar já já. Já já. Aí, estou aqui com essa pessoa, esse músico maravilhoso, Rubinho F. Rubinho, qual é o sentimento de estar numa inauguração de um novo espaço? Olha, Maurício, é muito, muito gratificante, primeiro de tudo, e um sentimento também de... sentimento de estar construindo algo junto com uma comunidade de artistas. Campo Grande é uma comunidade de artistas de grande talento. Então, eu fico muito feliz com esse convite. Todo sucesso do mundo para o Teatro dos Sonhos, para o Dan Teles e para a Michelina Moore. Isso aí, desejar coisa boa sempre é bom para nós que somos artistas, né? Com certeza, a gente precisa desejar, claro, e também realizar coisas boas para os outros. Eu acho que tá aqui com uma estrutura bacana, com um som bacana, para que outros artistas possam mostrar o seu trabalho, é fundamental para a gente. Quanto mais espaços surgirem assim em Campo Grande, mais a gente vai poder divulgar a nossa arte e, consequentemente, ser remunerado por ela. Que lindo! Isso aí, todo artista merece o seu valor. E Rubinho F é tanto quanto qualquer outro artista aqui. E ó, seja bem-vindo ao novo teatro. Rubinho F, que já esteve no palco, qual foi a sensação de ser um dos primeiros a estar nesse palco? Cara, foi muito legal. Eu fiz a abertura, né? Aquele misto de nervosismo, assim, mas é tão bonito estar no palco, poder olhar as pessoas. Claro que dá pra ver, porque tem o escuro e tal, mas é muito legal poder estar no palco. Eu me sinto muito bem no palco. Você abriu o palco pra gente. Exatamente, exatamente. Que bom, né? Que bom. E, ó, Atualidades Periféricas com Rubinho F. Volta já! Novos Pontos de Cultura no Rio de Janeiro. Hoje, inauguração do Teatro dos Sonhos. Estou aqui com essa beldade, Thiago De Paula. Um músico, artista, assim, maravilhado, maravilhoso. E a Web TV Campo Grande tem a honra de estar aqui com você nessa inauguração desse Teatro dos Sonhos. Para você que é artista, o que que significa ter uma inauguração de um espaço cultural chamado Teatro dos Sonhos? Pô, cara, uma porta aberta. Para mim é uma grande honra estar aqui inaugurando esse espaço. Conheço aqui, sou da região, conheço aqui, mas nunca tinha visto nada que fosse relacionado à cultura nessa área. Então, para mim foi um teatro dos sonhos, é uma porta dos sonhos. Para mim é muito legal.
esse que momento bacana. Aí. E você, vai estar no palco daqui a pouco? Vou estar tocando com o André Balbino. Vou fazer guitarra aí pra substituir um amigo aí. Ah, então, ó, improvisação também pode no teatro. Ó, Thiago De Paula, um grande artista aqui da região, do Rio de Janeiro, do Brasil. É um belo encontro aqui também, né? Porque a gente se encontrou, porque a gente estudou na FEUC juntos. Estudamos juntos, né? Nos anos de 2013, 14, por aí. Isso aí, isso mesmo. Olha que bacana. Thiago De Paula, foi um prazer esse reencontro. Obrigado. E Atualidades Periféricas volta já. Malabarista brasileiro, sou passista, salário, piscate. Sou moleque guerreiro, sonhador. Equilibrista e lutando, sou aplauso, sou pai, amigo, mano. Sou a massa, a raça, a caça, caçador. Thank you.
Arthur. Voltamos com atualidades periféricas e eu não sei se você sabe, né? Eu sou o Pedro Gomes, acho que não deu tempo de esquecer não, né? Eu tava com outra camisa, mas tive que trocar porque eu fui tocar, né? A gente faz uma homenagem a Jackson do Pandeiro, não pode deixar de falar desse grande ícone. E eu tô com um cara aqui, que ele fez uma homenagem a Jackson do Pandeiro também. É amigo, é músico, é cantor, gravou recentemente algumas musiquinhas aí. Mas eu quero saber de você, cara. O que você sentiu nessa noite maravilhosa aqui de grandes músicos, grandes artistas? Primeiro, agradecer o convite, né? Pela participação, que é tanta gente boa, que a gente fica até meio, né? Por que me chamaram? Claro, a gente que é bom vai ser chamado sempre, não é isso? Se você for chamado, senão que você, né? Tem uma... Pô, e aí eu me senti muito bom hoje. Porque eu tava no meio desse monte de galera, um monte de gente boa pra caramba, pô. Ótimo. É, a música que você referiu aí foi de Paulinho Pedra Azul e Reginaldo Mil. Né? A gente tá lançando aí um EPzinho aí, fui agraciado com esse convite, com a música do Paulinho Pedra Azul e Reginaldo Mil. Mas, pô, show de bola pra mim, tá muito bom e espero ser convidado pros próximos, né? E assim, o Alci, eu te chamo de Eli, que é o nome do meu diretor. Seria ótimo. O Alci, qual é a importância de ter um ponto cultural como esse, mais um ponto cultural aqui no Rio de Janeiro como esse, né? O Teatro dos Sonhos. Cara, quanto mais, melhor, né? Porque tá difícil, a gente não consegue um lugar para poder... As pessoas que compõem, as pessoas que têm uma música nova, uma poesia, né? Não tem onde expor isso aí. Isso aí, quanto mais, melhor. Nós temos é que apoiar isso mesmo. Por isso que eu tô aqui, que você tá aqui, que todos nós estamos aqui para isso, para apoiar a cultura, né? Nós precisamos disso aí, sempre. Nossa, coisa linda, tá vendo? Fala bonito demais, senhor. Ó... Tamo junto, daqui a pouco eu tô voltando com muito mais de atualidades periféricas, traçando pontos culturais pra você aí de casa. Então, ó, não perca oportunidade. Levante do sofá e procure um ponto cultural no Rio de Janeiro e vai lá curtir arte e entretenimento, que é muito importante pra nossa vida, beleza? Daqui a pouco eu tô de volta com muito mais. Valeu! Valeu! Eu trago aqui pra vocês Fábio Vicente. Vocês sabem quem é esse cara? Olha o currículo do homem. Fala pra gente. Olá, pessoal. Eu sou o Fábio Vicente. Sou escritor, sou editor da Editora Ascensão, que funciona aqui nesse espaço. Sou proprietário da cafeteria e da livraria também. E no nicho da ONG, eu sou diretor de cultura e arte. Sendo diretor de cultura e arte, qual a importância dessa inauguração do Teatro dos Sonhos e de ser mais um ponto cultural no Rio de Janeiro? Pra gente que é artista, né? Eu sou artista também. É só felicidade, é só alegria. Saber que a gente tem um ponto perto da gente, né? Saber que a gente já não precisa deslocar pra tão longe pra ter acesso à cultura, à arte, a artistas, né? Estar junto, fazer essa troca. É, como diretor, falando agora, muito feliz. Porque quando a gente chegou aqui, era só um prédio, né? E aí a gente, na verdade, ficava, nossa, será que vai? É muito grande, é muito difícil e tal. Mas aí aparecem pessoas incríveis e faz isso ser possível. Então, assim, eu tô muito feliz. E assim, agora deixa um recado pro pessoal lá de casa, né, cara? Pra eles virem pra cá, deixa o endereço, né, com o diretor. Deixa o endereço daqui, né, e convida a galera pra sair de casa pra vir pra cá, né, cara? Sim, nós estamos pertinho aqui na Estrada do Campinho. 4.700, pertinho do centro de Campo Grande, então é muito fácil de chegar. A gente está com as portas abertas para qualquer tipo de projeto, para qualquer coisa voltada para arte. Os espaços estão abertos, as portas estão abertas. E agora, depois disso, a gente vai ter muita coisa boa por aí, né? Só vir, só colar que tem espaço para todo mundo. Ó, vocês ouviram, né? As portas estão abertas, então, cara, não perca a oportunidade, tá? Levante do sofá, venha respirar arte, cultura, entretenimento, porque é muito importante para as nossas vidas, beleza? Daqui a pouco eu tô de volta com muito mais atualidades periféricas pra você. Muito obrigado, Fábio Vicente. Eu que agradeço. Abraço. Tamo junto. Bem, eu tô aqui com o Jazz Out Group. É isso? É assim que você fala? My English is very good. E eu vou falar primeiro com o Valmir de Fano. Cara, saber de você qual é a expectativa pra esse evento incrível que é a inauguração do Teatro dos Sonhos. Então, a minha expectativa é a melhor possível, né? Ainda mais que abrir um centro de cultura tão próximo da nossa casa pra gente que não... Pouco tempo atrás não tinha quase nada, então pra gente é uma bênção, né? Esse espaço aqui. Espero que possa ter vida longa esse projeto. Isso aí. E qual é a expectativa? O que o Jazz Out vai apresentar pra gente? Vocês vão se apresentar com uma outra artista, com outro artista no caso. Como é que tá a expectativa pra hoje, pra fazer esse som? E também fala, como o Almir também deu a opinião dele, quero saber de você também, qual a importância de mais um ponto cultural aqui no Rio de Janeiro, né? Tão importante isso pra gente, né? Pra nossa vida. E nós que somos artistas, né? Músicos, a gente quer sempre estar tocando. Então é mais um ponto pra gente estar tocando também, né?
Hoje estaremos acompanhando o André Balbino, né, nosso grande irmão. E sobre o ponto cultural, é muito importante ter um espaço onde nossos artistas, né, da região, né, de outros lugares, possam apresentar. E mais um ponto de fomentação de cultura. Nossa, os caras falam bem demais. Eu tô até com vergonha de fechar aqui agora. Enfim, cara, explorem a arte, explorem cultura aqui no Rio de Janeiro. Cara, saiam de casa. Eu tô sempre falando isso, porque eu acho que é importante falar nisso, né? E assim... O público é nossa alma, né? Se não tiver público, pra que vai ter artista, né? A gente até faz, assim, quando tem uma letra de uma canção que diz o artista tem que ir onde o público tá. E a gente faz isso também, mas também a recíproca tem que ser verdadeira também, né? A gente se alimenta justamente disso também, né? Coisa linda essa frase, né? Olha... Dando spoiler. Em maio, Jazz Out vai estar aqui no teatro, né? Provavelmente é 18 de maio, junto com o nosso amigo também, Thiago de Paula, guitarrista, que é um trabalho de rock progressivo. E a gente tocando nossa música instrumental. Daqui a pouco eu tô de volta com muito mais arte, cultura, entretenimento, traçando pontos de cultura pra você aí de casa. Ó, levanta do sofá, sai de casa, vai procurar um ponto de cultura, arte, entretenimento pra você se divertir e respirar cada vez melhor, valeu? Daqui a pouco eu tô de volta com muito mais atualidades periféricas. Valeu! Agora eu vou chamar a Tantelis, vai fazer uma homenagem a uma pessoa muito especial na vida dele e os amigos dele. Eu vim anunciar meu mestre de violão, meu mestre de música popular brasileira. Antes de eu conhecer essa figura, eu tocava música, já era acordeonista, mas não tinha muito envolvimento com a música brasileira. Eu tocava tangos, boleros, tocava fados portugueses. E quando com instrumentos de corda, eu só tocava rock and roll. E aí conheci uma figura que me ensinou a música popular brasileira, que ensinou a tocar e cantar, que mais tarde foi minha profissão. E depois que eu virei vagabundo. Mas até aquela época eu tocava. Quero apresentar a vocês Zica Pinheiro, meu mestre, Guto Souza na percussão e Jaime Santos, por favor. Meu céu é pleno de paz, sem chaminés ou fumaça. Eu sou a Nata Moreixo, sou do Luxo.
Yeah.
atualidades periféricas em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. Estou aqui com o Pedro Gomes, que fez dobradinha comigo. É isso, aconteceu, hein? Inauguração do Teatro dos Sonhos, aqui em Campo Grande. Um novo espaço cultural. Tem de tudo aqui, gente. É só vir. E para fechar essa noite, Pedro Gomes, a palavra é sua. Cara, que noite incrível. Agradecer a Michelle, ao Dan, toda a organização da casa. É um ponto novo e é um ponto de alegria, um ponto de amor, um ponto de que respira arte, né, Maurício? E é um ponto que vai trazer muita felicidade para o Rio de Janeiro. Então, cara, compareçam, venham mesmo, cara, busquem se interessar por isso aqui, que vai ser incrível. Não é isso, Maurício? Isso aí, Pedro Gomes. Ele é o Dow Play no Pedro. Ó. E eu sou o videocast, ó. A união aqui da Web TV Campo Grande. Eu quero agora mandar no programa Atualidades Periféricas. Eu sou mandão mesmo. Então, Pedro, você é meu último entrevistado dessa noite de estreia. Quero que você me fale qual foi a emoção, o sentimento de estar no palco que está inaugurando hoje. Cara, primeiro agradecer por ter sido lembrado. Acho que isso é um papel fundamental do artista independente, agradecer sempre por ter sido lembrado. Isso é muito legal, porque eu estava com um dos meus grandes ilusões aqui, que é o Weber Werneck, né? Tem o André Balbino, que eu amo de paixão, o Alci Rodrigues também, que é ídolo. Eu sempre falo que ídolo para mim são aqueles que eu posso tocar, aqueles que eu posso ver, aqueles que erram e assumem. Eu gosto muito dessa atmosfera humana. E aqui tinha tudo isso e mais um pouco. Então eu estou muito feliz, muito honrado de ter sido lembrado, de ter sido um artista convidado para esse momento incrível. Lindo, lindo suas palavras e relembrar dos nomes que estavam aqui presentes hoje no espaço. Mas eu quero dizer para você que, como apresentador, seu parceiro de programa, de tudo, eu quero dizer que na hora que você estava no palco eu me senti tocado. Isso é coisa do videocast. É isso, gente, Atualidades Periféricas. Em breve estará amanhã, no novo espaço cultural aqui em Cosmos, né? Aqui também na Zona Oeste, mas é o novo espaço cultural do Rio de Janeiro. E toda a Web TV esteja lá comigo amanhã, cobrindo o novo espaço, a inauguração do Teatro de Bolso Eni Marinho. É mais um teatro de bolso aqui na Zona Oeste, e eu acho que o Rio de Janeiro ganha com mais espaços culturais como esse aqui hoje. E a gente tem essa palavra que linda, que me representa, né? Tanto no sangue, no coração e na alma. Agora que eu falei, canta Macumba pra eu sair de cena. Tamo junto. Daqui a pouco a gente volta com muito mais Atualidade Periférica. Cidade maravilhosa e cheia de cultura. Estamos hoje aqui inaugurando esse palco, esse teatro, mais um teatro na cidade do Rio de Janeiro. Teatro de Bolso Enir Marinho. Uma grande e saudosa amiga da cultura da região da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Então, uma grande pessoa da cultura está sendo homenageada hoje aqui com a inauguração do palco Teatro de Bolso Eni Marinho no Espaço de Cultura do Arte, aqui em Estrada de Paciência, Cosmos. Então hoje vamos ter vários artistas aqui no palco, várias artes, modalidades artísticas. E
muitas, muitas estrelas do Rio de Janeiro. Então, daqui a pouquinho, Atualidades Periféricas volta com estrelas. Então, na entrada do palco, eu convido meu primeiro entrevistado, Adeildo Duarte. Obrigado. Meu querido Adeildo Duarte, me diga aqui, me dá logo o spoiler. Qual é o sentimento de você estar com a responsabilidade de fazer essa homenagem a essa grande artista que foi a Aine Marinho? Bom, é uma responsabilidade muito grande mesmo, mas ao mesmo tempo prazerosa. Eu conheci a Aine por volta de uns 20 a 25 anos, então foi uma grande amiga, foi uma grande irmã, uma grande parceira e nada mais justo do que homenageá-la aqui nesse espaço Teatro de Bolsa Aine Marinho. Acho que vale a pena, a família dela tá ali linda. A mãe está presente, afinal de contas hoje é o dia dela. Adeildo Duarte, me diz aqui, o que que você espera que esse espaço proporcione para não só a comunidade, mas para toda a cidade do Rio de Janeiro? O que que você propõe com esse novo Teatro de Bolso a vir para cá? Quais os tipos de espetáculos? Bom, todos. Acho que assim, o espaço está sendo aberto para todos os tipos de espetáculos. Que sejam bem-vindos, não só da Zona Oeste, como da Zona Norte, da Zona Sul, periferia, Baixada. É só procurar a gente e vamos montar vários espetáculos aqui. Isso aí, então a porta está aberta do Espaço Cultural Duarte e para o Teatro de Bolsa Aine Marinho. Duarte, agora para fechar, qual é o sentimento de iniciar essa noite com a Web TV Campo Grande, com a galera que já está aqui? O que você espera dessa noite? Olha, eu espero assim, muitas coisas boas. Eu espero que as coisas deem tudo certo. Já deu, né? Só estarmos aqui já deu tudo certo. E vamos que vamos. Agradeço a vocês pela presença, de coração mesmo. E agradeço a todos que estão aqui nos prestigiando. E vamos que vamos, vamos ter festa. Então hoje tem festa. E terminando com festa, vamos fazer a mãozinha aqui. Põe a tua mãozinha, eu ponho a minha. E vamos gritar junto. Ok? Então, para o teatro dar certo, a gente sempre faz isso. Um, dois, três. Merda! Atualidades Periféricas volta já. Atualidades Periféricas em novos pontos de cultura do Rio de Janeiro. Hoje, inauguração do Teatro de Bolsa Aine Marinho, aqui no Espaço Cultural Duarte, em Cosmos. E, ó, não poderia faltar essa ilustre personalidade. É da cidade maravilhosa, porque ele é todo maravilhoso. Está na sua Kombi decorada. Ele mesmo, Rogério Rimes. Rogério, boa noite, meu amor. Oi, boa noite, Web TV Campo Grande. Olá, povo de Campo Grande e de todo o Brasil e do mundo. É hoje, gente, inauguração do Teatro Aine Marinho, aqui no Espaço Adeildo, aqui. Aqui é um lugar muito legal, tu conhece, né? Conheço. Já fez alguma coisa aqui? Hoje não, hoje eu só tô na TV. Ah, tá. Então hoje vai ter muitas atrações, vai ter teatro, vai ter música, vai ter esquetes de teatro, vai ter stand-up, vai ter tudo de arte aqui hoje, esquisitos! E agora, como você é uma personalidade da classe artística do Rio de Janeiro, eu te pergunto, qual a importância de um teatro de bolso sendo inaugurado nesses tempos tão turbulentos que a gente tem vivido? Deixa eu arrumar meu cabelo, pera um pouquinho. Arruma. Bem, eu acho que aqui, cara, a Zona Oeste é um turbilhão de pessoas que trabalham com arte, cultura, artistas pra caramba, tudo, músicos, atores, diretores, pessoas de luz. E aqui, cara, é o local agora que vai ser mais um espaço de cultura, né? Tem aqui, inaugura hoje, dia 16 de março, ontem lá no Teatro dos Sonhos, tem também lá no Peregrinatiba, também na Ciadraca, né? Teatro Valdir Onofre. Cara, a Zona Oeste tem que ressurgir. E tá ressurgir. Bombando com você. Tá macetando! E macetando, você vai sair com a sua Kombi agora?
Não, cuida. Acabou o combustível? Eu vou a pé mesmo, eu vou apresentar o pessoal aqui. Daqui. Então vamos a pé pro palco? Olha minha roupa nova hoje, ó, inaugurando hoje, olha. Chiquerésimo! Então, Atualidades Periféricas volta já, com a gente indo pro palco a pé de bracinho dado. Oi! Oi! Atualidades periféricas em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. Cidade maravilhosamente cultural. E hoje estamos aqui na inauguração do Teatro de Bolso Enir Marinho, aqui na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Estou aqui com esse outro movimentador da cultura da cidade do Rio, que é o Sérgio. Sérgio, boa noite, meu amigo. Boa noite, é um prazer estar com vocês. Felicíssimo estar aqui com vocês. Sérgio, você que também tem um espaço cultural na cidade do Rio de Janeiro, com o nome Taberna da Mata, diz pra mim qual a importância dessa inauguração aqui hoje. Quanto mais polos culturais, espaços culturais na nossa Zona Oeste, mais vai ser enriquecedora para todo mundo. Nós precisamos realmente é plantar essa semente em todos os bairros da Zona Oeste. Nós precisamos de cultura e aculturar esse povo que precisa desse movimento maravilhoso. Sérgio, então agora, já que você falou de movimento maravilhoso, me diz, o que você espera dessa noite de festa? Ah, muita animação, muita cultura, claro,
e diversidade total, com música, teatro, poesia, com certeza vai ter. Então eu espero realmente coisas agradáveis, que isso aí só faz a gente ficar mais feliz e esquecer até os problemas da nossa vida. Que legal! E agora, aí, não esquecendo dos problemas da vida, quero que você me diga, qual é o nome do seu espaço, onde fica o seu espaço, para dar uma divulgação aí também do seu espaço cultural. A Casa da Cultura, Taberna da Mata, fica em Paciência, no Rio de Janeiro, perto do viaduto de Paciência, e é um espaço onde se respira também, como aqui, cultura. Então nós temos que realmente implantar isso. É em Paciência, muito fácil de chegar, tranquilidade. Que legal! E aí a gente vai parar aqui dizendo que Taberna da Mata, Espaço Adeildo Duarte, é muita resistência cultural. Atualidades Periféricas volta já. Valeu. Atualidades Periféricas em novos pontos de cultura na cidade do Rio de Janeiro, cidade maravilhosamente cultural, artístico e tudo mais que vier. E eu não poderia deixar de estar aqui na inauguração do Teatro de Bolsa Enir Marinho e para bater um papo com essa beldade toda, né? Valesca Cabral, minha diva! Minha diva! É a primeira vez que eu tô te entrevistando, né? É, acho que sim. É, não, só teve a live, mas agora na TV live. É a primeira. Olha, Valesca, é uma emoção muito grande para mim, eu acho que você sabe disso, de estar com você no movimento, num dia de festa, mas também no, estar aqui para fazer esse meu trabalho, que é uma nova etapa da minha vida. Valesca, primeiro, eu quero te deixar esse carinho da minha parte e dizer para você que você é muito importante, não somente para a cultura, mas para a vida de muitos artistas como eu. Ai, meu Deus. E agora, abrilhantando esse dia de hoje, essa noite especial, me diga, para você, qual é o sentimento de estar numa inauguração do Teatro de Bolsa Enir Marinho, que é uma das pessoas que você teve conhecimento, sim, na vida? Sim, sim, sim. Então, primeiro lugar, eu quero agradecer essa oportunidade de estar aqui. Sendo entrevistado por ele, Maurício Osborne, que por vários momentos, por vários palcos nessa vida, já fez parte da minha vida. Como artista e como pessoa que mora no meu coração, né? Esse momento de hoje é algo assim, fantástico, fundamental e necessário. Primeiro, o espaço cultural sendo aberto na nossa Zona Oeste, que eu sempre falo isso, e tem muita arte e tem pouco lugar para mostrar essa arte. É mais um desses espaços que é feito de muito amor, de muito carinho, e homenageando o Eni, que é uma pessoa fundamental na vida de muitos artistas de várias gerações na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Estou muito feliz, o Duarte está sendo e será muito mais feliz a partir de hoje. Eu quero que todos tenham a oportunidade de conhecer esse espaço. Em breve estaremos aqui nesse palco. Isso aí, juntinhos e agarrados. Mas, Valesca Cabral, me diga uma coisa. Qual a sua sensação, sentimento, emoção? O que você espera dessa noite de festa? Ah, eu espero que seja assim, alguma coisa realmente marcante, que seja inesquecível, que as pessoas acreditam que acontece, que pode acontecer, que se a gente quiser, tem. Isso é fundamental, isso aqui está sendo hoje a prova concreta disso tudo que a gente vem falando, vamos fazendo reuniões, vamos pleitando isso, vamos reclamando daquilo. Não, acontece. Nossa, se vocês imaginarem quantos grãozinhos foram juntos para que esse dia de hoje, que isso tudo que vocês vão ver aqui esteja acontecendo, é loucura. Cada um diria que era impossível, e não é. É loucura, e é nesse loucaridade, nessa loucaridade, que vamos encerrar esse bate-papo aqui. Vou pedir você para gritar comigo. Teatro é loucura. Ai, vamos. Um, dois, três. Teatro é loucura! Atualidades Periféricas volta já. Novos pontos de cultura na cidade do Rio de Janeiro. E ó, já bati papo aqui na inauguração do Teatro de Bolsa Enir Marinho com várias personalidades artísticas. Mas não poderia faltar ela. Ela mesma. Essa
personalidade toda, a lá Maria Pombagira, ela mesma, Lia Maluca. Lia Maluca, você que é maluca mesmo de nascença, me diz, qual é a importância, o seu sentimento para um espaço de cultura, de teatro, de shows? Você que é um grande artista da cidade, qual é a sensação de estar aqui hoje, nesse espaço, nesse momento tão importante para a cultura da nossa região aqui do Rio de Janeiro? A sensação é maravilhosa, né, gente? Porque é um carinho muito grande, né? Hoje, né, está inaugurando o espaço N Marinho, né? Então, com meu amigo Duarte também. E é muito legal, gente. A sensação é tipo assim, de vir compartilhar, de somar também com o espaço, né? E é isso, brincar, zoar, mostrar o teatro, é isso aí. Oi, oi. Ah, o passarinho me contou que você vai estar no palco. O passarinho ali me contou que você é uma das estrelas da noite, dessa noite de estreia. Me diz qual é o nervosismo, a dor de barriga que você tá tendo. Conta pra gente. Engraçado, né? Anos de palco e dá aquela dorzinha de barriga, né? Normal. É, eu vou fazer um improviso, né? É, improviso. É uma surpresa, surpresa. Então não é tanto improviso. Aviso assim, né, Lia? É, aguarda, vocês vão gostar. Então, ó, vamos acabar aqui com a Lia, porque ela tem que ir pro camarim, gente. Retocar essa maquiagem belíssima. Então, Lia, bom show pra você. Obrigado. Arrase no palco. Obrigado. E o Atualidades Periféricas volta já. Textos bons tempos aqueles, de Eni Marinho. Quatro jovens formados no curso normal, formação de professores no ano de 1953, chegam até a praça onde costumam ficar nos tempos vagos, intervalo, e na saída estão felizes, cada um com seu canudo. Até que enfim conseguimos. Acharam que eu ia dar aula? Eu mesmo irei decorar. Será uma sala diferente, só coisas malucas. Esqueleto humano, múmia, budas e etc. Cruzes, pare com isso! Quer parar? Se a múmia for homem, com 20 centímetros de pé, pode deixar lá em casa. É, nenhuma escola normal vai aceitar que você coloque esses apetrechos macabros. O esqueleto pode deixar lá em casa. Depois de beber uns 10 copos de vinho, uns 5 chopes e uma branquinha, 3 branquinhas, eu danço tango, bolero, samba e tudo mais que vier ao traço. Seu esqueleto será meu parceiro ideal. Vou embora com o meu canudo. Vou colocá-lo lá no... No seu esqueleto. Com certeza as minhocas comerão o pé dele. Quem vai embora sou eu. Minha família me espera para um jantarzinho bem íntimo. No seu, vá, também vou. Meu namorado me aguarda para uma noite bem íntima. Eu também estou indo para o meu quarto. Não quero comemorações, quero ficar só. Eu também vou agradecer e meditar, Débora. Você está certa, ficar só é bom. Para mim, não. Eu quero ficar só, com meu estoque de vinhos que escondo no meu quarto. Meu barrilzinho de chope e minha garrafinha de branquinho. Pequeno intervalo. Poderá colocar música que acontecerão durante esses anos que passarão até a data atual. Anos depois, à tarde, na mesma praça, no mesmo banco, lá estavam Marieta, Débora. Essa hora é tão calma, só se escuta os pássaros. Débora já bebeu tudo que tinha direito. Atualmente, ela não dispensa uma cervejinha bem geladinha. Que calma! Você sempre foi estranha, meio surda. Ficou surda de vez. Escute só, está um barulho danado. É uma mistura aqui na minha cabeça e meus olhos veem tantas coisas. O que você está vendo agora? Vai me dizer que estou inventando. Que estou ficando maluca. Depende. O que você está vendo? Só estamos nós duas. Será que é um pássaro voando? De asas quebradas? Ou melhor, será que não tem asas? Débora muda de expressão. A norma tracada com um homem, como sempre fazia. Vá para casa. Por hoje chega. Amanhã você bebe mais. Não. Quer dizer que eu não estou vendo a norma?
e que ela não está atracada com um homem. Nossa! Esse texto aqui é de Eni Marinho, de 2003. Olha quanto tempo. Bons tempos. Obrigado. Atualidades Periféricas em Novos Pontos de Cultura está aqui no espaço inauguração, dia de inauguração, noite de festa, Teatro de Bolso Eni Marinho, no Espaço de Cultura do Arte, em Cosmos, na cidade do Rio de Janeiro. E eu tenho a honra de entrevistar um outro resistente da cultura da cidade do Rio de Janeiro, da arte teatral, arte geral. É, a personalidade Rodrigo de Castro. Rodrigo de Castro, qual a importância de mais um espaço cultural na cidade do Rio de Janeiro? Bem, boa noite. Brigadão, Maurício. Brigadão, Web TV Rio de Janeiro, Campo Grande. E é muito gratificante, porque enquanto os teatros da Zona Sul estão sendo fechados, aqui na Zona Oeste, que a gente não tem apoio nem patrocínio, estão sendo abertos. Então é um trabalho de resistência. E a Deus do Arte é isso, é resistência, né? É, e como você também, que é um resistente da cultura aqui da cidade geral do Rio de Janeiro, eu quero te perguntar, você, qual é o seu espaço? Como é o nome de lá? Me conta, e onde é? Bem, o espaço é Escola de Arte Ciadraca, fica em Pedra de Guaratiba, onde a gente tem o anexo Teatro de Bolso Valdir Onofre, que foi um grande cineasta negro da Zona Oeste. E cabe 70 pessoas, é um teatro também de resistência. Nós somos resistência, né, Maurício? Isso aí, olha que bacana. Teatro de Bolso Eni Marinho, que é uma saudosa amiga nossa, que merece toda essa homenagem. E também o Valdir Onofre, que foi um grande nome da cultura, da arte, do teatro, do cinema, aqui da cidade do Rio de Janeiro. Rodrigo, eu só não beijo na tua boca porque você tá de barba. Atualidades Periféricas volta já. Novos Pontos de Cultura da cidade do Rio de Janeiro. Tenho o prazer, pela Web TV Campo Grande RJ, tenho o prazer de estar aqui hoje na inauguração do Teatro de Bolso Eni Marinho, aqui em Cosmos. É, e com essa que é o nome, bem dizer, do Rio de Janeiro, gente. Ela mesma, Xuxete Holiday, diretamente de Sepetiba e todo o Brasil, gente. Pra quem não conhece Xuxete, não conhece nem a Xuxa de verdade, não é, Xuxete? Então, Xuxete Holiday, qual é a sensação de estar na inauguração de um espaço cultural, o qual você também já teve a honra de apresentar seus shows aqui? É muito bom a gente ter uma pessoa que já foi, mas está sendo homenageada, para nunca mais ser esquecida. Porque eu também tenho meu legado. Eu acho que quando eu for, alguém tem que fazer alguma coisa Xuxete Holiday. Senão eu vou puxar o pé de vocês. Pode deixar. Eu vou fazer, gente. Mas estou adorando, o espaço está bonito. É, vai ter uns shows bonitos lá que eu já soube. Hoje eu não fui convidada para o show, mas vim participar como plateia. Estou muito feliz. E em breve você estará no elenco de algum show aqui nesse espaço novo, né? É. Não é? É, estão preparando o show aí, vão me convidar. Ih, ó, não pode dar spoiler. Não. Xuxete é assim, é babadeira, ela esconde tudo. Esconde tudo, tudo. Xuxete Holiday, Atualidades Periféricas volta já. Completamente seguro e confortável. Por isso seria um paraíso. Paraíso terrestre. Mas vejam só que coisa curiosa. A minha esposa Micaela está grávida. E às vezes, quando ela toma um negocinho, o bebê começa a dançar lá dentro. O que quer dizer que existem coisas que podem deixar mesmo o paraíso um lugar ainda melhor. Derramando o vinho pela barba, numa singular epifania, o poeta, o ébrio, o bêbado, assim cantou. Ensina-me, bebida fermentada, tu que tornas doce o amargor, tu que afoga e purga a minha dor.
músico que excita, cora e embriaga. Ensina-me bebida endiabrada, tu que uniu Jesus a Dionísio, tu que faz virtude do meu vício. Ensina-me delícia arroxeada. Eu queria ser a luz do sol pra invadir seu quarto. Pela janela e na tarde bela beijar seu corpo em luz. Para deixar nosso paraíso ainda melhor, eu convido ao palco Maria Zenaide. Campo branco, minhas penas, que pena secou. Campo lindo, ai que tempo ruim. Nem sei chove a tristeza em mim. Peço a Deus, ai meu Deus, grande Deus de Abraão, pra arrumar as penas do meu coração. Nessa terra seca, em ansa e aflição, todo o bem é de Deus que vem. Quem tem bem, louve a Deus seu bem. Quem não tem, pede a Deus que vem. Pelas sombras do vale, os rebanhos espera a provoada chover. Não tem nada não, também no meu coração. Vou ter relâmpago e trovão, minha alma vai florescer.
querida Eni Marinho e quero convidar aqui Valesca Cabral, Maurício Osborne e Gabriel Sena. O dia que não amanheceu de Eni Marinho é uma homenagem para as suas mães. Tá? Para a mãe, né? Para a mãe. Nossa mãe. Foi um pouquinho minha também lá. Bom, seu Tonho, Dona Margarida e o único filho do casal caipira, Margatônio. Já entenderam que esse nome surgiu da mistura de Margarida com Antônio. Mas seus pais o chamam de Cumprido. Ao entardecer, seu Tonho chega cansado do trabalho na roça. Cheguei, Margarida! Estou cansado por demais. O sol foi tão quente que teve lá uma hora que pensei que ia derreter. Eu não senti isso, homem. Lavando roupa lá perto do poço, aquele sol me queimando, quase me joguei lá dentro para me refrescar. Mas aí o Cumprido veio me avisar que estava indo para a escola. Então olhei bem para ele, que tem quase uns 2 metros e o poço tem mais do que isso. E de fundura, então desisti. Ainda bem, mulher, por falar no Cumprido, ele vai demorar um pouquinho para chegar. Vai demorar pra chegar. Vai? Vai! E ainda com esse calor danado, demora sempre um pouquinho mais. Ele anda uns 10 metros e abana com caderno. E da escola até aqui tem mais uns 1.000 metros. Então, mulher, vamos lavar a panela? Oxi, que tá doido, homem? Ainda nem escureceu. É só uma zinha, rapidinho. Não. Ah, está bem, Margarida. Mas a noite é tão curtinha. Para de assanhamento, é a metade do dia. É, tá certa. Vou lavar minha cara, meu sovaco, meu pé e esperar a janta. Homem, a gente se trata assim. Esse homem até parece que engoliu um raio de sol, está sempre pegando fogo. Estou morto, mãe. De tanto andar, suar e dar barrigada. Cumprido, o seu caderno está afinando cada dia mais, igual a você. Mãe, eu venho andando e me abanando. Refresca por fora, mas por dentro derrete tudo e sai com água de esgoto, fedendo. E para não correr o risco de pegar uma folha de ortiga, então tiro as folhas que ainda não escrevi. Elas também têm utilidade. Ah, está certo. Agora vai tomar um banho, tirar esse suor danado de fedorento. Mas, mãe, pensando bem, é desperdício de água. Vou jantar e dormir. E amanhã, assim que amanhecer o sol aparecer, vou ajudar o pai na mesa. Depois brinco um pouquinho. E aí sim tomo banho. Mãe, a senhora e o pai hoje têm muitas panelas para lavar? Pelo calor que fez, acho que vamos lavar bastante. Parece que a noite vai esquentar muito. Tá bem, mãe. Chega a noite. Escureceu, mulher! Já lavei! Já lavou? Já se lavou? Eu me lavo toda. Não sei pra quê. Pra quê? Não sei. Só lava o sovaco, os pés e a cara. Ah, está reclamando de quê, mulher? O que eu lavo está bom. A força que eu faço para arear as panelas... Cumprido, vamos já. Maurício, olha, porra. Valesca Cabral, e você? Teu nome, querido? Gabriel. Gabriel? Gabriel Sena. Gabriel Sena. Gabriel Sena, tá certo? Vocês já repararam que os textos da Eli tem sempre umas pitadinhas de saliência, né? É, sim, é. Assanhada. Obrigado. Gente, obrigado. É agora, eles dois, eles dois. Sim, Pérez e Michele Namor. Aproveitando, né, fala um pouco, por favor, do novo espaço de teatro que eu tive a honra de participar ontem. Obrigado pelo convite. Gente, eu e o Dan, a gente está bem gozo
estamos com dengue. Se a gente não conseguir fazer muito belezura, dá um crédito pra gente. Ontem a gente inaugurou na Estrada do Campinho um teatro chamado Teatro dos Sonhos. São 465 metros quadrados de teatro. Pertence a uma ONG chamada Via Solidária. Atualidades periféricas em novos pontos de cultura no Rio de Janeiro. E ó, estamos aqui na inauguração do Teatro de Bolso Enir Marinho. Olha, e hoje não poderia faltar eles, né? Os filhos da nossa saudosa amiga. O Michael e a Elaine Marinho estão aqui. Então eu quero perguntar primeiro a vocês dois, como filha e filho, da Eni Marinho, que foi uma grande personalidade para a cultura teatral da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Eu gostaria de saber qual é a emoção de vocês receberem essa homenagem para a mãe. É inexplicável, uma emoção inexplicável. Ela gostava muito desse ambiente, gostava muito de teatro, gostava muito de escrever. Eu acho que o Adeildo nem se fala, né? Porque ela era apaixonada. Então a gente está muito contente com a homenagem que está sendo feita para ele, para ela. E, Michael, você que conviveu com a tua mãe nos bastidores das peças dela, me conta, Michael, qual é o sentimento de você estar aqui hoje com vários amigos de teatro da tua mãe que conviveram, como eu sou uma dessas pessoas, e você está vivendo tudo que você vivia nos bastidores. Como que está essa sensação aí? É um sentimento de gratidão mesmo, assim, porque saber que minha mãe sempre foi uma figura muito ativa na cena teatral de Campo Grande e saber que ela está sendo homenageada, isso é maravilhoso. Assim, acho que toda homenagem para minha mãe é merecida, porque ela foi uma pessoa que lutou muito pela cultura aqui em Campo Grande, na Zona Oeste como um todo. E é isso, assim, estou bastante feliz e orgulhoso. E como sempre a árvore tá bons frutos, não poderia faltar a neta. A neta daquela que deixou muita coisa registrada aqui pra gente, com forma de teatro. Primeiro, como é seu nome? Porque seu nome já vai virar nome de estrela. Camille. Camille? Marinho. Camille Marinho, neta de Eni Marinho. Camille,
você sabendo que tua avó fez parte de teatro de tanta gente como você está vendo aqui hoje no espaço, que é o nome dela, qual é o seu sentimento e o que, que você pensa para você em fazer isso tudo que ela fez? Eu me sinto muito feliz, porque a minha avó já fez tanta coisa e tantos papéis que eu não consigo nem imaginar. É mesmo? E você pretende fazer teatro texto da sua avó? Sim. Que bom! Então nasce aqui a atriz neta da Eni Marinho, a nossa... Camille! Camille Marinho, a nova estrela da família Marinho! Atualidades Periféricas volta já! Atualidades Periféricas da Web TV Campo Grande RJ, em novos pontos de cultura na cidade maravilhosa, cidade do Rio de Janeiro. Estamos aqui na inauguração do Teatro de Bolsa Eni Marinho, no Espaço Cultural Duarte, aqui em Cosmos, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Estou aqui com esse grande ator, diretor, literário, o professor, o cara que é a alma do Machado de Assis. É ele mesmo, Alexandre Damascena. Alexandre Damascena, me fala uma coisa. Para você que é uma pessoa totalmente voltada para a cultura da cidade do Rio de Janeiro toda, do Brasil, qual a importância para você desse espaço hoje aqui? É fundamental, né? A gente mora numa região do Rio de Janeiro. Eu sempre digo que a Zona Oeste representa 41% da população, ou seja, a maior população do Rio de Janeiro mora na Zona Oeste, e é justamente a área onde é menos assistida pelo poder público. Então, aqui deveria ser o lugar onde deveria ter mais teatro, mais bibliotecas, mais livrarias, mais museus. Infelizmente, não é. Então, um espaço como esse do Duarte é um espaço de resistência, é um espaço político em defesa do território. Né? Então, ele é um espaço que serve a Paciência, mas ele serve a Santa Cruz, ele serve a Campo Grande, ele serve a Cosme, ele serve a Inhaíba, ele serve aos moradores aqui e serve a todos os artistas da região. Não só da região, pode vir a galera toda, gente. Você que tá aí em Copacabana, pode vir pra cá, a gente recebe todo mundo. Alexandre, me diz só mais uma coisa. Chegou no espaço, você deu de cara com vários amigos que moram aí no teu peito. Qual é a emoção de esse encontro, de matar a saudade? Descreve pra gente qual é a emoção de uma pessoa que tem tanto conhecimento e a galera tá toda reunida aqui hoje. Olha, esse é um dos motivos principais de eu estar aqui hoje. Além da reinauguração, da abertura do espaço do Duarte, eu sabia, tinha certeza absoluta que eu ia encontrar aqui grandes amigos. Né? Amigos da arte, amigos que acho que vão para além da arte. Né? Os amigos que eu encontrei aqui são pessoas que, na verdade, viraram uma família. Então a gente vem aqui nesse espaço, como a gente já foi lá na taberna, enfim, como a gente roda todos os espaços para realmente encontrar esses amigos, porque são a coisa mais valiosa que a gente tem. E falando nisso, valores humanos, valiosidade do coração, a gente volta já à Atualidades Periféricas com Alexandre Damascena e Maurício Osborne. Atualidades Periféricas em novos pontos de cultura da cidade do Rio de Janeiro. E hoje estamos aqui na inauguração do Teatro Eni Marinho no Espaço Duarte, na Zona Oeste da cidade maravilhosa. E eu não poderia faltar, né, de falar com essa pessoa aqui, gente. Esse cara é um monstro. Ah, é, do teatro. Vocês não viram ele de palhaço, porque eu já vi. Vamos lá, Ademir Oliveira, um grande ator, professor, escritor, diretor de teatro. Ademir Oliveira, conta pra mim qual é a sensação de estar inaugurando, participando da inauguração de espaço cultural. Eu acho que a importância não é o estar participando, a importância é o ato estar acontecendo. Né? Qualquer espaço cultural que venha colaborar
com a cultura na Zona Oeste, no ramo da educação, da cidadania, da identidade, trazer a gente para a nossa casa, se entender como Zona Oeste e crescer como Zona Oeste. Essa é a importância de mostrar para muitos que aqui tem arte, aqui tem cultura e aqui tem artista e que a Zona Oeste é grande, é forte e é cultural. Que lindo! Não falei que ele é homem? Olha só, teve até aplausos da plateia, porque a TV tem plateia aqui, gente. Falando nisso, Ademir, só me diz uma coisa. É você que está aqui hoje reencontrando amigos valiosos da sua carreira, da sua vida particular, você espera que esse espaço seja preenchido como? Cara, eu acho que ele tem que ser preenchido pela nossa força, pela nossa potência e por pessoas que queiram lutar pela cultura e o teatro na Zona Oeste. Eu acho que todos serão bem-vindos, trazendo cultura, trazendo conhecimento e principalmente trazendo arte, que é isso que nós precisamos, que os moradores da Zona Oeste necessitam, já que estão escassos pelos poderes públicos. Viu? Viu só como o cara é o cara? Vamos parar aqui? Não! Atualidades Periféricas volta já! Atualidades Periféricas em novos pontos de cultura da cidade do Rio de Janeiro. Estamos aqui na inauguração do Teatro Enir Marinho, né? Teatro de Bolsa, Enir Marinho, no Espaço Cultural do Arte, na Zona Oeste da Cidade Maravilhosa. Estamos com esse cara que é escritor, é autor, é poeta, é compositor, é músico, é cantor, é esse cara, é o versatilidade em pessoa. Davidson Lima, é filho de peixinho, peixinho é. Esse é o ditado. A mãe dele também é uma grande atriz da cidade do Rio de Janeiro. Davidson, você que já conhece aqui, já conhece o ambiente, conhece essa galera, qual é o sentimento que você está hoje de ver tudo isso acontecendo aqui? Ah, é de pura alegria, muita felicidade, entendeu? Me sinto privilegiado por Deus de conhecer pessoas muito talentosas que só acrescentam, entendeu? É pura felicidade, alegria e gratidão. E você, já está montando algum espetáculo? Tem algum projeto já para esse ano que está começando? Ah, a gente não para de produzir, né? Escrever, compor. E tá, eu estou à disposição para pessoas, por exemplo, como você, que é diretor, entendeu? De repente precisa de alguém para fazer um personagem ali. É por isso que eu rezo, entendeu? Mas eu não paro de produzir nunca, entendeu? Eu estou à disposição para quem precisar. Qual é a mensagem que você daria para a juventude ou para a galera que quer conhecer esse espaço novo? Qual é a mensagem que você passaria para essa galera que tem que vir para cá? Venham, porque vocês não vão se arrepender, entendeu? Só vai acrescentar a vida de vocês, vai trazer beleza, arte, poesia e vai trazer até mesmo sentido existencial para vocês, entendeu? Então venham, por favor. Sentido e existencial. É isso aí, existência. Quase que eu quebrei a língua, mas não. Existencial, porque Atualidades Periféricas volta já. Novos pontos de cultura do Rio de Janeiro, hoje aqui na inauguração do Teatro de Bolsa Enir Marinho no Espaço do Arte. E eu não poderia de estar com essas duas personalidades assim artísticas aqui da cidade maravilhosa, porque eles são maravilhosos. Sim, Dan Teles e Michel Namur. Gente, é francês. Michel Namur. Ó, Michel, bailarina, professora de teatro, atriz, coreógrafa. É também aquelas coisas, mil e uma utilidades. E o Dan Teles, ele é palhaço, ator, cantor, compositor, dançarino, faxineiro. Porque ele pega tudo, até carpintaria ele tá fazendo. Isso aí, porque artista é isso, mete a mão na obra, não é isso? E falando nisso, qual é a sensação de vocês dois estarem hoje no lançamento do Teatro de Bolsa Enir Marinho? Bom, eu acho o seguinte, é um local realmente de resistência,
É um local realmente aberto e a gente percebe, tem cheiro, tem gosto, tem energia de arte pura, de amor à arte. E é muito prazeroso estar aqui hoje, porque o nosso amigo Adeildo é um guerreiro, é uma pessoa, um fomentador da arte, uma pessoa que viveu e vive a vida inteira para isso. E é um lugar sagrado, o palco é um lugar sagrado, e a gente está muito honrado de estar vindo aqui dar um abraço no nosso amigo e estar fazendo um pouco da nossa arte aqui nesse lugar tão lindo. E você, Dan? A única coisa que eu tenho para dizer é que eu não tenho nada para dizer. Ainda digo mais, só digo isso mesmo. Muito bem, ele é filósofo, gente. Além de tudo, ele é filósofo. E nessa filosofia, queria que vocês me falassem uma coisinha. Ontem foi a inauguração do Teatro dos Sonhos, a qual vocês são os organizadores. Então, esse Teatro dos Sonhos foi inaugurado ontem, está de portas abertas para todo tipo de arte, cultura, todos os artistas da cidade maravilhosa, do Brasil inteiro, gente. Quem quiser vir para cá, tem o Teatro dos Sonhos aqui, é só procurar esses dois. E aí eu queria só perguntar... Fala assim. Agora eu tenho que falar. Então, eu quero ver no Teatro dos Sonhos, ele chama-se Teatro dos Sonhos, porque ele vem de sonhos que eu sonho há muito tempo. Só para interromper aqui um negócio. Esse cara... é aluno da Regina Pierini, 30 anos de teatro. Michele Namor, 40 anos de carreira e também 30 anos de teatro. Quando a gente vai ver Maurício Osborne e Michele Namor atuando no palco? Ontem, já, ontem. Ontem. Ou hoje. Ou amanhã. Plantei o ódio, já plantei. Vamos lá. Em breve a gente estará no palco, todo mundo junto e misturado, porque é isso que importa. Teatro de Bolso, Teatro dos Sonhos, Zona Oeste, nosso mundo chamado Campo Grande. Vamos todos cada vez mais próximos consumir arte, entretenimento e bater palma para nossa cultura. É sobre isso. Isso aí. E a cidade maravilhosa está sempre de braços abertos para todos nós que somos artistas, independentes, profissionais, amadores e todos os palhaços, como eu e Dan. Como eu e Dan. E falando nisso, atualidades periféricas volta já, mas antes, vamos de narizinho de palhaço? Foi! Estamos hoje na inauguração do Teatro de Bolso Enir Marinho. E eu não poderia vir a essa noite especial sem poder falar com essa pessoa que é a responsável por me apresentar a pessoa homenageada, que é Enir Marinho. Qual é a sensação, o sentimento de estar hoje homenageando essa grande amiga nossa que se foi, mas ela está presente em nossos corações? Ah, não, é inexplicável, porque, inclusive, esse texto, né, que a gente fez juntos da Eni foi que me deu o primeiro prêmio, né, de melhor atriz aqui no festival, que existia aqui na Festeatro, no Festeatro aqui de Campo Grande. Então, assim, para mim é uma homenagem com muito carinho, com muita saudade da Eni. E também de ter participado junto com você. E também você ganhou, né, o prêmio de melhor ator. Então a Eni deu, com o texto dela, dois prêmios. Um para mim e um para o Maurício. Então estou muito feliz por esse dia. E parabéns, Duarte, por estar prestigiando ela e abrindo esse espaço aqui para a gente, nós artistas daqui da Zona Oeste. A gente está de portas abertas para receber qualquer artista que aparecer aqui querendo mostrar seu talento, seu trabalho, sua disponibilidade. Vem para cá. E antes que eu termine, eu queria fechar com você de uma forma carinhosa, porque nós dois temos essa ligação com a Enir Marinho. Sim. Então vamos terminar repetindo o título da peça? A Nora que eu não pedi a Deus. Um, dois, três. A Nora que eu não pedi a Deus. Enir Marinho. Atualidades Periféricas volta já.
Atualidades periféricas em novos pontos de cultura na cidade do Rio de Janeiro. É, a cidade é maravilhosa e eu não poderia estar com essa maravilhosa, representando todo o Brasil, gente. Ela é linda, Zenaide, Maria Zenaide. Maria Zenaide, estamos aqui na inauguração do Teatro de Bolsenir Marinho. É, qual é a sensação, o sentimento de estar pelo segundo dia consecutivo numa inauguração de espaço cultural, o mais novo espaço cultural na cidade maravilhosa? A sensação é de 40 graus, com sensação térmica de 50. E hoje é o segundo espaço que a gente está inaugurando. Isso. Eu estou parecendo um arroz de festa, mas graças a Deus eu troquei a roupa, que eu estava ontem. Eu não. E... mas tem o uniforme. E ontem a gente estava no Dan, na Michelle, e hoje aqui no Adeildo, que é um espaço que já existia. Ele está sendo reinaugurado, agora com o nome, né, Deni Marinho. E a gente não pode não estar presente. É o mesmo coisa que eu falei ontem. Eu tinha que estar ontem e eu tenho que estar hoje. E vou ter que estar sempre que alguém fizer isso, porque depende não só de quem abre o espaço, depende da gente frequentar o espaço, apresentar trabalhos no espaço, recomendar o espaço às pessoas, né? Não só aos nossos amigos, mas aos artistas de modo geral. Porque a gente reclama muito que não tem espaço de apresentações. E nós realmente temos, né? Não é um teatro formal, não é um teatro de palco italiano, mas nem sempre o espetáculo pede um teatro formal de palco italiano. E a gente sabe que a gente pode se apresentar em qualquer lugar. Se a gente subir num caixote, a gente faz nossa apresentação. Não podemos ficar esperando editais, nem... Não. Podemos. A gente tem que fazer o que a gente veio aqui para fazer. Então é arte em toda parte, como diz o Neres. Arte por toda parte. E é isso que a gente está fazendo. Por toda parte onde tiver arte, a gente se enfia. Não é, não? E é isso aí. E falando sobre o valor, né? Você hoje encontrou vários amigos importantes aí que você tem no coração, na vida, no dia a dia. Qual é o sentimento de reencontro dessas pessoas amadas? É impressionante, porque ontem eu saí do teatro que foi inaugurado ontem, fui para um encontro de músicos, de amigos também, e reencontrei muita gente que eu não via há muito tempo. Hoje eu revi pessoas que estavam ontem e muitas outras que a gente também não via há muito tempo. Eu, você, amigos em comum, colegas em comum. E isso mostra o quanto a gente está precisando desses encontros, desses reencontros, e o quanto a gente tem que estar presente, tem que estar junto e discutir o que pode ser feito. Só dá para fazer um monólogo? Vamos fazer um monólogo. Só dá para fazer um trabalho com dois atores? Vamos fazer com dois. O que a gente não pode é parar de fazer. Até porque eu vou fazer aquela oraçãozinha com você. Oraçãozinha. Tudo que eu falar, você repete. Ai, Somos do tamanho dos nossos sonhos. Dos nossos sonhos. Ai, Maurício, arrasou. Atualidades periféricas volta já. Cidade maravilhosa. E eu estou aqui com essa mulher maravilhosa, Rosângela Moreira, a sambista. Ela é sambista do ETA, Elenco Teatral Amantes da Arte. É ela! Palmas, plateia! A plateia tá aplaudindo! Obrigado, silêncio. Bom, Rosângela Moreira, a sambista, está aqui na estreia, na inauguração do Teatro de Bolsenir Marinho. É um novo espaço cultural na cidade do Rio de Janeiro. Qual é a importância disso para você, que é a mulher do teatro? É muito bom sabermos que temos mais uma opção de teatro, né? Eu gostaria muito que isso aqui estivesse bem lotado mesmo, bastante pessoas, mas é muito legal termos aqui um espaço disponível para todo tipo de arte. Então isso é maravilhoso. Maravilhoso? É maravilhosa você. É maravilhosa. E você é tão maravilhosa que eu quero saber, você que está lá em cima, no salão, na plateia, lá com tanta gente que faz parte do teatro do ETA, que tem história artística com você, qual é a sensação desse encontro? O mais importante de tudo é sabermos que nesse momento podemos encontrar pessoas que fazem parte da nossa história, da cultura, do teatro. Então isso é muito bom.
Isso é muito bom. Você chegar num espaço onde você vai encontrar pessoas que falam a nossa língua, que falam de coisas que a gente gosta, isso é muito bom. Isso é maravilhoso. É maravilhosa! E você que é maravilhosa, é do ETA A? É sangue, sangue ETA A. Eu também sou sangue, sangue ETA A. Vamos acabar? Aponta o dedo. Atualidades periféricas, volta já. Aperta o X, Sam. Aperta o X. Aperta o X, Sam. Aperta o X. Atualidades periféricas, volta já. Em novos pontos de cultura da cidade do Rio de Janeiro, estou aqui com um dos maravilhosos atores que fez parte da Companhia Duarte. Ó, o cara é fera, Gabriel Sena. Ele que fez vários espetáculos dirigidos pelo Duarte, está aqui no lançamento do novo espaço do Teatro de Bolsa Eni Marinho. Qual é a sua, o seu sentimento de estar retornando para um lugar que você fez parte? Ah, cara, é sempre bom rever toda a galera, toda a pessoa, todo o pessoal, né, que curte o mesmo ambiente, aquela ideia da arte e tal. Voltar aqui hoje é muito... como é que é aquela palavra? É nostálgico. Oh. Nostálgico porque não, faz muito tempo mesmo que, poxa... Eu já não subi aos palcos. Isso aí. E agora, pra fechar, eu vou improvisar com você como a gente improvisou no palco há uns minutos atrás, tá? Vamos fechar com chamada. Então eu vou falar. Ei, você aí, vem! Ei, você aí, vem com a gente! Vem pro teatro, vem! Vem pro teatro! Vem pro teatro! Vem! Atualidade periférica de volta já! Até o próximo Atualidades Periféricas. Valeu! É nóis! É nóis! Fui! Fui!